Bom dia a todos os telespectadores, né? Dizer que momento como esse é importante pelo fato de que nós estamos, né, não somente a nível de Iguatu, mas, por que não dizer, a nível de Brasil ou até mesmo mundial, né, sofrendo agressões sem precedente em relação às questões ambientais, né? E isso faz com que a gente fique preocupado com a vida, porque proteger a natureza significa proteger a vida de um modo geral, né? E aí quando a gente encontra pessoas como Neto Braga, né, como o próprio filho dele, o José Braga, né, que tem essa coragem de arregaçar as mangas aqui no interior do Ceará, trazendo essa bandeira de luta, a começar pelo Rio Jaguaribe, que é simbólico aqui na nossa região, né, e trazendo outras causas ambientais. Então isso é muito importante, a gente precisa dar apoio, né? E aqui na qualidade de representante de categorias de trabalhadores organizadas, no caso, representando o Sindicato dos Comerciários aqui de Iguatu, mas também não somente o Sindicato dos Comerciários de Iguatu, mas como também a Central Única dos Trabalhadores do Estado do Ceará, a CUT Ceará, que eu estou no momento dessa gestão, na pasta de meio ambiente da CUT, nessa responsabilidade de discutir dentro da categoria, das categorias profissionais, dentro do movimento de trabalhador, as questões ambientais, a transição justa e outras pautas que é inerente tanto à questão do meio ambiente como à vida saudável da classe trabalhadora. Então é importante também a gente estar prestando apoio a um momento como esse, um momento simbólico, é bem verdade. Abraçar aqui a ponte Demócrito Rocha, um símbolo aqui da Iguatu e da região, por que não dizer, então também é um símbolo da luta de todos os que se preocupa com a defesa do meio ambiente e com a defesa da vida. Então, o Sindicato dos Comerciários, a Central Única dos Trabalhadores, está junto nessa luta, e com certeza o nosso jovem José Braga vai nos representar muito bem, junto com uma caravana também de outros jovens que está representando o Ceará, de diversos lugares aqui do nosso Ceará. Com certeza nós seremos bem representados nessa conferência de juventude que vai acontecer lá em Brasília. E é isso que a gente precisa fazer: ocupar esse espaço, dialogar, conversar e levar nossas propostas, o que a gente defende, que é para a luta fortalecer cada vez mais. Obrigado pelo apoio da imprensa e com certeza isso vai ajudar muito essa luta que Neto Braga tem travado há bastante tempo.